Ótica Raio de Sol com mais uma promoção maravilhosa para você. Quem vai nos contar é a Maria, que faz parte dessa equipe excepcional. O que rola nessa promoção? Ju, estamos com uma promoção de R$ 49,99 e temos várias peças e está chegando mais novidades, então venha conferir com a gente. Maria, então vamos lá, vamos às dicas da Ótica Raio de Sol. Essa daqui é uma das queridinhas, é isso? Isso, essa aqui é uma das queridinhas do momento, são as armações redondas. Temos ela tanto no metal quanto no acetato. Também temos as armações no metal no estilo quadrado, tanto metal quanto acetato. Então vem aqui e confira os nossos modelos, que são um mais bonito que o outro. Para os homens nós temos bastante modelo também, inclusive esse modelo que veio com novidade com o giro 360. Nossa, então que legal. Ela está saindo bastante. Também temos um modelo clássico, né, que os homens gostam muito, que é esse modelinho quadrado tradicional. Raio de Sol atende toda a família. Vem cá, porque a Maria vai falar para o público infantil. Tem muitas opções coloridas, ó, gente, de marca, né? E super versáteis, como essa daqui. Olha que legal. Mostra pra gente, isso. Maria. Essa é uma peça que as mamães procuram muito, porque é uma peça que não quebra. Então, ela tem uma flexibilidade bem grande. Por sinal, ela dá até um nó. Jura? Olha isso, gente. Então, nós temos para todos os públicos, tanto feminino quanto masculino. Vem aqui conferir as nossas peças. O que é bom pode ficar ainda melhor. Vamos falar das lentes? Isso. Então, as lentes multifocais essa semana e a semana que vem vão entrar na promoção. Estão todas as lentes multifocais com até 20% de desconto. Deixa o endereço, vamos lá. Nós estamos aqui localizados na Galeria Cunha. Então vem, é facinho, estacionamento gratuito para os nossos clientes.